Conheço o velho ditado desde o tempo dos arcados, onde o pai trata de 10 filhos e 10 filhos não trata de um pai. Sentindo o peso dos anos, sem poder mais trabalhar, velho peão estradeiro com seu filho foi morar. O rapaz era casado e a esposa deu de brincar: você manda o velho embora se não quiser que eu vá. E o rapaz de coração duro com o velhinho foi falar: para o senhor se mudar, meu pai, eu lhe pedi. Hoje aqui da minha casa o senhor tem que sair. Leve esse couro de boi que eu acabei de curtir para servir de coberta aonde o senhor dormir. O pobre velho calado pegou o couro e saiu. Seu netinho de 8 anos aquela cena assistiu, correu atrás do avô, o seu paletó sacudiu, metade daquele couro, chorando ele chorando. Tu parte o couro no meio que pra o netinho foi dando. O menino chegou em casa e seu pai foi lhe perguntar: pra que tu quer esse couro que seu avô ia levar? Quando aguentar na... Disse o menino ao pai: um dia vou me casar, o senhor vai ficar velho e comigo vem morar. Possa ser que aconteça e nós não se combinar. Essa metade do couro vou dar pra o senhor levar.